identify in the capital city. Anti-aircraft fire. Roger, on location. Repeating, map grid 527619er. Over. Bravo 6 copies. Over. Bravo 6, we have an Abrams dead in the water. Call sign, Warpig. Lieutenant Vasquez, your unit is shotgun. Over. Copy. Bravo is inbound. Tell Warpig to stand by. We're on our way. Out. Salve, salve, galera da Crocs Games, seja bem-vindo ao seu canal. Quem você fala é James Crocs, estamos aqui no Lamaçal, essa nova fase aqui. Topzera, galera, deixa o like aí se você gosta de jogos de ação. Se inscreva no canal e ative o sininho aí que você não vai perder nenhum episódio desses jogos massa que a gente traz aqui no canal. Lembrando que a gente traz jogos novos, antigos e outras coisas mais. O bicho tá pegando, só isso que eu vou falar pra vocês, a guerra tá insana. A gente precisa avançar aqui até o próximo posto. Só que, cara, tá tenso. Ei, explodiu o helicóptero ali, ó. Ó, é tudo. Cara, é muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Você não sabe onde você vai. Ó os caras, ó os caras, ó os caras. Sai daí. Sai daí, meu filho. Sai daí, meu filho. Os caras lá em cima, mano, ó. Ó lá. Vai, sargento. Vai, sargento. Não é. Ei, ó, mataram o sargento. Ai, Jesus. O garagado ali, parceiro. Nossa senhora. Ó os caras, ó os caras. Menino do céu. Para com essas coisas, rapaz. É muito tiro. Arrastejando aqui, tentando sobreviver. É, por aqui, vamos lá. Você sabe mandar, meu filho? Vamos lá então, vamos lá. Eita porra. Ó o cara aqui, velho! O que tu tá fazendo aqui, lazarento? Rapaz, ó. Usar o zóio de escuro aqui, o zóio de coruja. Aqui uma parte é bem escura, então. Pode ser que a gente não esteja enxergando desgraceira nenhuma. Ó, o cara passou aqui, como? Deixou o outro vivo. Meu Deus, é um inimigo! Ah, oh, rapaz, nem percebi, parceiro! Achei que tava dando um abraço pro amigo ali. Olha só a diferença. Não dá não, não dá não. Vamos lá. Olha quanta luzinha ali. Vamos meter bala aqui nessa luzinha. Olha, tem tudo é gente, rapaz, não é possível. Ó, oh, é mesmo, é pior que é mesmo. Fui matando, foi acabando, ó. Olha o cara aqui, mano! Teleporta, se usou do nada, velho. Esse jogo é muito louco. Tem mais luzinha aí. Tem mais luzinha aí. Olha lá, olha lá. É, meus amigos. Morre aí, peste. Olha os caras me ajudando. Olha como é que estão me ajudando. Bastante. Claro, né, galera? Se os caras me ajudar, não tem jogo, né? Quem tá jogando sou eu, afinal de contas, né? Aí, pode dizer que não matou ninguém, matou um cara de sofá. Vamos seguindo, vamos seguindo. Os caras... Eu vou pegar os caras de metralhadora aqui, ó. Vamos pegar uma... Ah, vem pegar esse aqui, ó. Ah, moleque. Agora sim. Bota a cabeça aí, tio. Aí, ó. Vem. Vem brincar, vem brincar, vem. Agora o negócio ficou bom. Agora eu tô de mancha, ninguém. Acabou? Ah, mataram o cara lá. Objetivo concluído com sucesso. Objetivos atualizados. Beleza, vamos seguindo, vamos seguindo, vamos seguindo. Vamos pegar esse lança-míssil aqui, né? Pega não. Vambora. Vamos seguir os caras lá. Continua esse mundo verde aqui, mas... Vamos descer aqui. Homens caíram, homens caíram. Mendal, Mendal. Ó, uma janela ali, ó. Vamos tirar esse troço aqui, cara. Pelo amor de Deus. Aí, agora melhorou a minha visão. Ó os caras ali, mano. Eita, porra. Eita, nós. Meu Deus do céu, gente. Imagina uma guerra de verdade. Nossa senhora. Vai jogar bombinha, meu filho. São João acabou. Olha o sargento aqui já. Esquece o sargento. Oh, caraca, velho. Jesus Cristo. Quase morri. Ih, atirar no meu amigo. Oh, a granada. Ai, senhor. Tô preso no buraco. Nossa. Olha lá meu brother ali. Morreu. Eita. Meus amigos morrendo, cara. Os caras são doidos também, kamikaze pra caramba. Aí, os seus lazarentos, filho de uma rapariga. Os caras... Ó, outro aí, tá vivo o outro, ó. Tá vivo ainda, ó lá, ó lá. Ô, me atirou! Mas que é isso? Rapaz, os caras são insanos demais. Olha, mano, os caras não tão... Eles vêm pra cima com vontade, mano. Metendo bala mesmo, sem dó, sem piedade. Ó, ó outro na janelinha.
Tô te esperando na janela, yai. Ó, a parte de cima, deixa os caras. Ah! Ah! Olha só quem tava aqui esperando. Morreram, cambade, filha da rapariga. Ô, filho de um peste, quem foi? Ó, os caras na ponte, cara! Galera, não dá nem pra resumir o jogo, porque a fase é tão insana que tem que mostrar tudo pra vocês. Você sentir aqui o prazer de estar na guerra aqui, cara. Tá ali embaixo a granada, ó. Meus amigos, tudo morrendo, ó. Eles chegam e morrem. Ó lá. Tanques inimigos chegando. Tanque, mano. E agora? Jackson, pega o Javelin. Javelin é aquele morteiro, né? Tipo morteiro, né? Onde é que tá o Javelin? O Javelin fica aqui embaixo, galera. Olha lá. Olha lá. Esse negócio brilhando aqui. Então, eu tenho que pegar esse troço aqui. Preparar o trem. E ir lá nos tanques lá, ó. Olha lá os tanques lá, ó. Olha lá. Oh, delícia! Não é morteiro não, mas parece, mas não é. Diferenciado. Gostei desse Javelin. Esse aqui foi uma pessoa que passou aqui, mano. Vamos lá no andar de cima, galera. O andar de cima tem que dar uma visão melhor pra poder destruir os camaradas, né? Vamos lá. Aqui em cima já, galera, ó. Os tanques estão ali. Quando puder, eu resumo, tá, galera? As partes que eu fiquei andando em vão. Ó, que delícia, ó. Isso é satisfatório. Melhor que fogos de final de ano. Olha lá. Não é melhor? Olha que bonito. Olha que bonito. Oh, delícia! Pronto, depois que você destrói os tanques aqui, mano, é só seguir o portãozinho ali, ó. Os caras estão ali esperando já. Ó, o cara vai mandar. O cara arrancou na mão, parceiro. Eita porra! Mandou o cara seguir. Tô contigo aqui, mano. Vamos lá. O que vai acontecer? Estamos precisando de ajuda. Estamos quase aí. Aguenta firme aí, parceiro. Estamos chegando. Vamos lá ajudar os caras. Há um outro tanque do outro lado, do viaduto. Outro tanque, mano. Será que é... Ó, caraca, mano. É muito sinistro. A guerra é um negócio insano, galera. O cara tá correndo. Eu vou correndo atrás também. Vamos lá. Bem, aqui é o seguinte, pessoal. Tem um tanque ali, ó. O tanque Abrams M1A2. Eu tenho que proteger ele porque agora os caras querem vir pegar o tanque. Ó, esse é o tanque, ó. Eu tenho que proteger o tanque. Geral tá vindo aqui, ó lá. Ó lá, ó, os caras lá. Ó, é muita gente. Ó lá. Cara. Vão derrubando. Tenho que derrubar todos os inimigos, porque eu não posso deixar com que eles cheguem aqui. Eu preciso encontrar um tal de ZPU e eliminar ele. Então agora, pronto. Preciso avançar e encontrar esse negócio. Beleza, vamos lá. ZPU deve ser... Ah, o ZPU deve ser o antiaéreo, porque a gente precisa do helicóptero para levar a gente embora. Entendi. Olha a galera aqui, tudo escondidinho, rapaz. Chegaram de ônibus. Eita, porra. Olha lá. Eita. Calma, carrega. Eita. Olha eu morrendo. Ah, meu filho. Se fosse um tiro, um kill, já era. Toma. É o meu colete prova de bala, galera. Que segura... Ai, meu Deus do céu. Ah, me matando, meu Deus do céu. Olha os caras aqui, isso vai assustar. Eu jogo granada, finge que morri. E vou pro outro lado. Olha o cara escondidinho aqui, mano. Olha o outro aqui, cara. É muita... Tem uns caras lá em cima, lá. Ah, sus. Lazarentos. Toma. Cadê o outro? Toma, vai jogar bomba na sua avó. RPG é o cara de lança-míssil. Outro. Aí, foi. Tem que avançar, galera, mas tá foda. Ó, tem alguém com lança-míssil ali, ó, a fumaça. É amigo. É amigo também.
Olha o cara aqui atrás. Galera, assim, os caras se camuflam muito bem, mano. Vamos avançando, devagarzinho. Devagarzinho a gente chega lá, sem pressa. Tá ali, vou ter que entrar na casa aqui, ó. Ó. É meu amigo. É aqui mesmo. Eita! Ó, granada! Sai! Vambora! Cadê os caras? Tá vivo? Oh, os caras aqui atrás, parceiro. Morre. Ai, vem, peste. Vem que arranca o seu cérebro. Agora eu preciso plantar uma bomba aqui, ó. Isso aqui é o antiaéreo, galera. Ele destrói os helicópteros. Qualquer coisa que vem voando, ele destrói. Então, tem que plantar um C4 ali. Deixa eu ver se os caras estão pra cá. Tá aqui, meu amigo. Beleza, limpo. Vamos lá. Vou botar o C4. É, aperte F. Show de bola. E agora a gente aperta o botãozinho aqui e destrói o C4. Ó, foi embora o C4. Agora proteja o setor sul do Lamaçal. Eita, por quê? Não entendi. Ah, desgraceira. Ô, meu filho. Eu tenho que proteger aqui porque aquela área ali, ó. Porque o nosso helicóptero tá vindo aí, ó. Vem, helicóptero. Vem, helicóptero. Chega, helicóptero. Esse cara lá, velho. Ah, mano. Ó, oh, o helicóptero agindo. Que luxo. Olha, o helicóptero chega. Mano, o helicóptero é uma marca de destruição, cara. Olha isso, cara. Nossa senhora, velho. Sei pra que eu tô atirando. Veio dois. Olha isso, cara. Simplesmente insano. Simplesmente. Acabou com o edifício, galera. O helicóptero acabou com o edifício. Nossa missão foi concluída com sucesso. O helicóptero veio e fez o que tinha que ser feito. Bem, bom trabalho, esquadrão. Reagrupar até o tanque. Vamos lá no tanque. É, meus amigos, a guerra é uma parada insana. Não é bonito, não. Que missão top, galera. Missão irada, hein? Ação direta, assim que é bom um jogo de tiro, galera. Que tem ação o tempo todo. Quem gosta de ação, tá no jogo certo. Atenção, não temos muito tempo para tirar o tanque daqui. Vamos assumir as posições defensivas ao redor do lamaçal aqui. Aqui e aqui. E dar aos engenheiros tempo para liberar o tanque. Urra! É isso aí. Missão concluída com sucesso. No próximo episódio tem mais gameplay, galera. Tem mais Call of Duty. Tem mais sequência na história. Tamo junto, é nóis, é Crocs Games. Fui! Out.